Salve galera! Estamos de volta aqui com mais um vídeo e galera, hoje eu vou estar trazendo aqui para vocês a minha pequena collection de miniaturas Matchbox. Bom, a galera que está ligado no canal já deve ter acompanhado aí o momento em que chegou essas miniaturas. Eu fiz aqui um clipezinho aí no começo do vídeo, colocando uma por uma ali dentro é, dessas malinhas né, que eu adquiri recentemente. A galera também que está ligado no canal já deve ter visto. É o dia em que minha irmã trouxe essas, essas maletinhas de plástico, né? Que serve aí de repositor. E também serve para poder estar tá levando as miniaturas para algum tipo de evento. Com muito cuidado aí, sem arranhar as miniaturas. Bom, galera, antes de eu mostrar aqui para vocês a minha pequena collection, mostrar aqui o restante dos carrinhos que a gente tem, eu queria pedir para vocês que deixasse aí aquele like. Isso fortalece bastante o nosso canal. Ajuda o YouTube, é tá reconhecendo aí o nosso canal e faz com que o nosso canal cresça cada vez mais junto com vocês. Então, galera, hoje eu vou mostrar aqui algumas miniaturas que eu já tenho na Collection. A galera que está ligado no canal que já acompanha o canal há mais tempo já deve ter visto é todas essas miniaturas, exceto uma que eu vou mostrar aqui para vocês que é exclusiva, e no finalzinho também eu vou deixar aí uma foto. É, do pacote que tá para chegar para gente vai chegar em breve graças é, à amizade o meu amigo aí o Wilson ele conseguiu é, fazer com que eu conseguisse crescer a coleção box cada vez mais algumas miniaturas eu já tinha alguns carros de polícia um carro de polícia eu adquiri no evento que teve aqui em Belo Horizonte já esses aqui esses aqui é, tirando o Viper que eu peguei aí com o brother também no encontro de amigos colecionadores aqui em casa, é, a grande maioria dos carros foi através de ajuda. Então é muito importante a gente ter amizade e construir uma amizade bacana. Bom, galera, eu vou começar mostrando aqui é, alguns carros que eu vou abrir hoje. Talvez o vídeo fique grande, né? Mas a gente vai estar tá abrindo aqui esse lindo poste. né? Então não vou enrolar muito aqui porque eu já mostrei eles para vocês. Vou estar tá abrindo aqui essa BMW. Também vou estar tá abrindo aqui esse carro aqui que é o O que é esse carro aqui? É o Tesla. Isso é os carros elétricos, né? É isso mesmo? Comenta aí, galera. Bom, galera, se vocês também não tiver conseguindo comentar aqui nos nossos comentários do YouTube, né, por causa dessa Melhoria aí que o YouTube parece estar fazendo é vai lá no nosso Instagram e deixa lá nos comentários. Sempre eu tô postando foto de novidades lá primeiro e é bom que vocês ficam ligados para poder vir direto no canal ver o próximo vídeo. Se também é, quiserem interagir mostrar a sua coleção, vai lá também no nosso grupo no Facebook e todos os dois, Instagram e grupo, e grupo no Facebook. Desculpa, é tá W do Collection. Beleza. Então tá aqui galera, vamos abrir esse caminhãozinho. Tá para chegar um outro também pra Collection. E eu achei bem legal esse caminhãozinho. E vamos abrir aqui também esse outro caminhão aqui. Um tipo de carro de transporte aqui. Eu não sei se é de polícia. É né? um carro até legal. Eu gostei dele. E a gente vai abrir aqui então, galera, essas miniaturas, né? E eu vou mostrar aqui para vocês. Não, vou deixar pro finalzinho do vídeo. A novidade que eu consegui aqui em Belo Horizonte. Eu não sei se eu postei o um vídeo na loja no momento em que eu compro. Mas eu acho que eu ainda vou... Acho que eu vou postar esse aqui primeiro. Beleza, galera? Então, para vocês ficarem aí naquela dúvida, qual que é o último carro aí. Então assiste o vídeo até o final. E não esquece, galera. Já deixa aquele like aí, ó. Beleza? Dá aquela pausa aí. Vai lá, deixa aquele like. E comenta aí embaixo, né? Vamos ver se o YouTube vai deixar os comentários dessa vez. Mas não tá deixando uma pena. E... Vamos embora, vamos abrir aqui as miniaturas. Então eu vou começar aqui com o Porsche. Tá aí, ó. Linda máquina, embalagem bacana. Por isso que eu vou fazer aquele leve corte aqui. Porque eu não quero tá estragando a embalagem. Porque a embalagem é bonita. Ela é uma embalagem um pouco é, diferenciada das outras embalagens que eu tenho aqui da Matchbox. Então eu vou fazer aquele leve corte aqui. E vou fazer a mesma coisa, galera. Vou fazer o um leve corte em todos. E depois a gente abre aí e confere a máquina fora da embalagem. Que eu acho bem bacana. Eu acho legal poder pegar. Eu já deixei ali o espaço para colocar eles. Então eles já vão sair da embalagem e já vão ter aqui um lugarzinho. E galera, enquanto eu corto aqui, é, eu vou trocar uma ideia aí com vocês. Eu tô pensando em comprar um repositor. Daqueles com nichos, né? Só que eu sou muito assim fã daquele repositor que tem uns nichos de acrílico. Eu gosto muito quando é transparente assim. Eu acho bem legal Dá uma, uma visão melhor para os carrinhos, entendeu? Então eu estou analisando direitinho, é, tentando achar um com preço bom, porque com acrílico é muito caro. Então eu vou tentar achar aí um com acrílico para a gente estar tá colocando as nossas miniaturas escala 64 porque as minhas miniaturas infelizmente elas estão guardadas é, dentro da caixa aqui e eu tô com medo elas estão dentro dos saquinhos né eu fico meio que um pouco com medo de de identificar né embora elas estão quietinhas ali né mas eu tô pensando seriamente comenta aí se vocês acham que eu devo comprar um repositor eu não sou muito muito fã deles não galera porque eu acho que todo colecionador tem aquele repositor então eu eu não sou muito ligado nele não mas para evitar algum tipo de de é, defeito nas miniaturas De tá correndo risco ali delas estragarem. Eu vou, eu tô achando que eu vou comprar. Bom, galera, todas as miniaturas já estão abertas aqui, então vamos começar a tirar as máquinas para fora da embalagem para a gente mostrar aqui para vocês, conferir junto com vocês. Então vou deixar eles ali e vamos começar aqui com o poste, né? A gente já mostrou aqui a embalagem. A embalagem é bem diferenciada dessas outras embalagens aqui, ó. Tá vendo? dois modelos de embalagem é, particularmente eu gostei das duas né eu gostei dessa aqui também e também gostei dessa que tem uma estrada né e é um tipo de série né eu acredito que seja um outro tipo de série então vamos abrir aqui o poste tirado aí da embalagem já e olha que máquina galera lindo demais é um poste muito bonito olha o detalhe do farol a logo no capô. Tá muito bonito mesmo. Olha esse dourado na roda. Eu, particularmente, eu não sou muito fã de roda dourada. Mas pelo fato dele ter lá o interior todo begezinho, eu acho que combinou, né? E se eu conseguir adquirir outro poste desse, eu não sei se tá pra vir um outro desse aqui pra mim. Se o Ellison pegou. Se caso o Elson estiver vendo o vídeo aí, deixa aí nos comentários. É, eu não sei se ele pegou, mas se ele pegou um outro, eu vou remover esse cromado. Eu vou deixar ele com as rodas pretas. Eu acho que vai dar uma diferenciada. É para aqui que o carro tem a placa, o veículo. Farol pintado atrás. É muito bem detalhada mesmo. É uma miniatura muito bacana. E tá de parabéns a Matchbox. E galera, ainda não chegou essa collection aqui em Belo Horizonte. Mas chegou novidade. Eu vou mostrar aí no final do vídeo. Então assiste o vídeo aí até no final. O vídeo vai ficar um pouquinho grande. Mas já vamos colocar aqui a máquina aqui, ó. E vamos tentar adiantar aqui o vídeo. Porque ele já tá ficando grande. Comenta aí também o você, que, que vocês estão achando aí dos vídeos. Às vezes eu me, eu me empolgo aqui e cabo esticando muito o vídeo. Não sei se vocês estão agradando. Se caso não estiver agradando, comenta aí que a gente pode ver isso. Beleza? A gente já está com 10 minutos de vídeo, mas unbox abrindo aí as miniaturas. A gente quer falar um pouquinho dela. Temos aqui uma BMW né, de, bombre, de bombeiro, né? Desculpa mais um erro. É, eu tô super feliz aqui com essas miniaturas. Elas são bem legais. Muito bonita mesmo. Olha, uma roda bonita, ó, Um cromado assim um pouco escuro, né? Meio acinzentado. Bonita, galera. Show de bola. Vamos colocar lá junto com o Porsche. Vamos passar aqui.